Perdi meu anel no mar, não pude mais encontrar. E o mar me trouxe a concha de presente pra me dar. Perdi meu anel no mar. Olha a ciranda! É debaixo do sol, é debaixo da lua, bem no meio da praia, bem no meio da rua. Olha a ciranda, é debaixo do sol, é debaixo da lua, bem no meio da praia, bem no meio da rua. Pé esquerdo pra frente, depois, pé esquerdo pra trás, primeiro, pé esquerdo pra frente, depois, pé esquerdo pra trás. Vamos fazer uma grande roda de mãos dadas. Pé esquerdo pra frente, depois, pé esquerdo pra trás, primeiro, pé esquerdo pra frente, depois, pé esquerdo pra trás. A roda vai girando pra direita, mas é o pé esquerdo que começa. Pé esquerdo pra frente, depois, pé esquerdo pra trás, primeiro, pé esquerdo pra frente, depois, pé esquerdo pra trás. Olha a onda do mar na minha mão, eu vou fazer uma onda do mar. Olha a onda do mar na minha mão, eu vou fazer uma onda do mar. É o peixinho que pula sem parar, mergulhando no azul da onda do mar. É o peixinho que pula sem parar, mergulhando no azul da onda do mar. É a ciranda do anel que vai dançar até o dia clarear. É a ciranda do anel que vai dançar até o dia clarear. Uma vez chorei na praia por um anel que se perdeu. Meu anel que virou concha nunca mais apareceu. Ora, por quê? Parou na goela da baleia, ou foi pro dedo da sereia, ou quem sabe um pescador encontrou o anel e deu pro seu amor. Parou na goela da baleia, ou foi pro dedo da sereia, ou quem sabe um pescador encontrou o anel e deu pro seu amor. Muito bem, Jardim 2. E aí, gostaram, não é, da musiquinha? Bem legal. Agora vamos fazer em casa também. Vocês podem estar fazendo aí também, como a tia fez aqui. Combinado? Então agora vamos pegar o nosso livro, este aí. Agora vamos colocar lá na página 123. Agora vamos brincar com a música que acabamos de ouvir. Vocês vão pegar um tecido com a ajuda da mamãe, combinado? E vamos estender o tecido no chão. E vamos pedir para a mamãe as colheres de madeira. Essas colheres que a mamãe tem de madeira, que são grandes. Então, vamos pedir a ajuda da mamãe. E o que vamos fazer? Vocês vão sentar no tecido e com as colheres de madeira vamos remar, como se estivesse no mar. Aí as crianças vão procurar o anel. Então, essa é a nossa brincadeira de hoje. Vocês vão pegar o tecido, colocar no chão e vão fingir que estão no mar. Combinado? E vamos à procura do anel da menina. Combinado, Jardim 2? Muito bem. Então, essa é a nossa aulinha de hoje. Se divirtam-se!